Sim. Então o que que acontece? O que, que faz as pessoas chegar até o consultório? Vamos lá, vou pegar três coisas. Primeira coisa, é... eu não consigo sair da posição de filho. Não consigo namorar, não consigo casar, não consigo morar sozinho. É a principal questão. É primeira. Segunda, é... eu acho que eu não sou quem eu deveria ser ou quem gost... ou quem eu gostaria de ser. Tanto faz. Tá? Duas. Ah, a terceira, eu sinto uma culpa inexplicável, eu não sei, parece que eu não consigo lidar com o sucesso. Ó, peguei três coisas paradoxais, vou falar só das três, depois a gente fala mais. Uhum. Freud escreve um texto chamado Arruinados pelo êxito. Em espanhol é lindo, Arthur. É... Aqueles que sucumbem ao sucesso. Olha que legal, né? Aí você lê o título e você fala, Mano, não é possível. O cara é arruinado pelo êxito. Como que o cara sucumbe ao sucesso? Aí chega o cara no consultório, fala: Ei, como é que tá? tá né? Me fala um pouco no trabalho, hein? Pô, cara, eu não, eu não sou promovido nunca, eu não consigo. Esses dias meu chefe me sondou, aí eu fiquei com dúvida de pegar uma outra posição, cara. Aí eu tinha que mandar um e-mail explicando. Ele falou: oh, Põe no e-mail, escreve o que você quer. Acabei esquecendo de mandar um e-mail. Aí no dia eu precisava ligar, cara. Puta, eu deixei a mensagem no outro celular do cara, não era naquele. Isso é um inconsciente na vida cotidiana da pessoa. O inconsciente desse de sujeito, claro, eu estou fazendo de uma forma caricata, está impedindo que ele tenha sucesso. Hum. Então, olha que interessante. Até para a nossa pulsão de vida, né? para a ambição, né? lembra? A gente falou de copista. Ambição, poxa, eu quero ser, sei lá, gerente nessa empresa. Ué, não tem nada de errado. Vai atrás disso, corre atrás disso, se, se mostra, é, é, mostre seu, as suas qualidades, talvez você possa subir na empresa e ser promovido. Uma voz dentro dele. Diz... Você não pode. Aí a gente fala, mas por que, que ele não pode? Porque o pai dele foi um fracassado, foi um loser. Aí ele não pode ultrapassar o pai, tem que ser o loser igual. Isso está no inconsciente do cara. Então o que, que o analista faz, Arthur? Ele vai trazer o inconsciente para o consciente. Nossa, que interessante, você se mandou o um e-mail errado. Putz, mandei, cara, você acredita? Foi interessante. Por que, que você acha que você apertou o botão errado? Eu não sei, Leandro. Era para apertar o botão certo lá. Não, pô, quando eu vi, o e-mail foi para outro lugar. Aí deixei uma mensagem, deixei em outro celular. Aí se perdeu. Não, o cara falou, mas isso aqui não é mais meu número. O inconsciente dele está dizendo, você não vai ser promovido. Outra questão super humana. Ah, não consigo sair da posição de filho de filha. Não consegue namorar, os namoros dão errado. Eu não sei escolher, eu não gosto de quem eu escolho, meu namoro não vai dar certo. É o um inconsciente da pessoa dizendo assim, você não pode sair da posição de filho, porque senão como é que a tua mãe vai ficar? Tua mãe é viúva, ou teu pai é um monstro, tua mãe só mora com ele debaixo do mesmo teto. Resultado, a pessoa fica eternamente na posição de filho, às vezes com idade avançada. 40 anos, 45 anos. Aí você pergunta, mas você já namorou? Você já conheceu alguém? Porque é, é humano a gente tem timidez, ter dúvida, ah, vou chegar naquela garota. Ou será que aquele cara é legal? Será que ele vai me querer? E isso é uma coisa, isso é da condição humana. Mas é um boicote inconsciente de si mesmo contra... Não vai trair sua mãe. Na verdade, essa pessoa é casada, casada com a mãe. Hum. Então, lá no inconsciente, ele, ele é um homem casado, uma mulher casada com a mãe ou com o pai. Teu pai é viúvo, tua mãe morreu, teu pai se dedicou a você, a pessoa interpreta como se é, ela tivesse que ficar para sempre com o pai. Então o resultado do inconsciente domina, dá tudo errado. Ela chega no analista e traz o quê? Uma dificuldade no amor. Não consigo amar, não consigo ser amado, não consigo. Não consigo é é, escolher alguém não é verdade. Na verdade, você não consegue abandonar seu pai, abandonar sua mãe. Então é te refém do inconsciente. Exatamente. E de todos nós estamos sendo regidos pelo inconsciente. Só todos nós, o restante não. Como assim? Só todos nós, o restante não. Só que respira, todo o restante não. Então não tem esperança? <laughs> a fazer análise, muita análise. Mas a análise também não foi uma escolha inconsciente? Não, a escolha do analista é uma escolha inconsciente. Aí agora a gente vai entrar num ponto precioso. Tem tempo, ainda tem mais umas três tem horas. Tem muito tempo, pode ir. É o Édipo. Ah, como assim? O que que o Freud descobre, né? A mitologia grega é genial, né? É, eu tô tentando falar aqui, meu Se tá Faltou você falar uma coisa. Você falou que ia falar três coisas, Leandro. Ah, qual, ah. O, o Arthur já escreveu no papel ao Caio e também tá com tudo escrito aqui. Ele vai te cobrar no final. Você <laughs> falou que ia falar três coisas. Foi a primeira coisa mesmo que eu falei, cacete. Não consegui deixar de ser filho. Eu, eu lembro do Ed. Vamos deixar o Edward. Era Filho, Sucesso. É... E a primeira, qual é? Não consigo deixar de ah, isso aqui. é meio inconsciente. Você acha que você vai fazer tudo bonitinho lá? Você <laughs> te bater? Você é um ser ridículo, né? Começa a falar e depois esquece. Sei lá, depois eu lembro. É, eu... Ah, já lembrei. Ó, Quanto... oh, que tem tudo a ver. Quando tu desistiu, te lembrou? Eu não sou quem eu deveria ser. Ah, isso. Tá? Hum. Agora tem um detalhe. Por que, que a gente não é quem a gente deveria ser? Isso é muito importante. Que também tem a ver com o édipo. depois, daqui a alguns minutos eu vou falar do Ed. A gente inventa um eu que a gente acha que é verdade para os homens eu brinco assim você queria saber quem é você ah eu queria pô tá louco né eu vejo minha gravação lá só que ele ser ridículo da gravação a minha voz na secretária eletrônica, eu foi pergunta para sua mulher para minha esposa o Leandro falou que você sabe quem sou eu <laughs> fica tranquilo porque a sua mulher vai dizer quem é você é, claro estou sendo irônico quem come feijão com a gente quem come arroz com a gente que tem até o ditado italiano né comer um quilo de sal juntos né? quem come um quem come um quilo de sal junto sabe quem a gente é então, se você, Petri, falasse. Ô, Leandro, se apresenta quem é você, Leandro? Nossa, eu vou falar de um Leandro. Se a minha mulher vier aqui, falo, que? ele falou isso. Que, o, o Leandro falou o quê é pra você, Petri? Ele, aí você vai. Não, ele falou que ele é assim. que ele... isso é um ideal que não tem nada a ver comigo. Que tu queria ser, né? Eu adoraria ser. Assim. Mas assim, a gente. Isso é o super ego te cobrando. Só que você nunca é. Nunca. Tu nunca, nunca é esse ideal. Esse ideal. Ah, aí você tu... chega na alerta e fala: o quê? Ah, são bosta. Pô, são bosta. Não, peraí. Por que, que são bosta? Aí o analista começa. Como assim? Me explica aí. Peraí, peraí. Quem é esse PT que você gostaria de ser? Não estou entendendo. E de onde você tirou a ideia que teria que ser assim? Não, meu pai é alcoólatra. Eu só posso tomar refrigerante gelado. Mas por quê? Não pode tomar caipirinha. Nossa, você está louco. Meu pai é alcoólatra. Seu pai é alcoólatra. Você pode ter outra relação com a caipirinha. Pô, sério, Leandro? Sim. Uma coisa é seu pai. Outra coisa é você. Então aí, agora a gente entra no Édipo. Então, da onde vem a nossa relação primária, primeva com o outro? Não é tipo, Lembra do Nenezinho que você falou, mas Leandro, o Nenezinho lá atrás tem inveja? Tem inveja. Por que, que ele tem inveja? Porque o Nenezinho sai de dentro da mãe, dá um tapa na bunda dele ele começa a chorar. Ele já está se relacionando com o mundo. Primeira coisa é receber um tapa na bunda. Ele abre o olhinho e fala: Meu Deus do céu, onde eu estou? O que, que é isso? Aí ele começa. É, a, dentro dele aqui tá vazio, ele já vai começar a sentir a primeira fome. Ele vai dar a primeira mamada. É a primeira experiência de satisfação de uma necessidade. A segunda mamada já não é mais por fome. Hum. Você já viu o Nenezinho chupar o dedo? <laughs> é masturbatório. Ele põe o dedo na boca, ele vira os olhinhos assim. É uma experiência de prazer. Ele, ele tá com quem? Não é com o dedo dele, é com a fantasia. Hum. Então esse Nendezinho começa: Pô, Mamãe, papai, tá aqui esse cara de barba aqui, essa menininha, minha irmã, avó. Ele começa a se relacionar. Aí o Freud pega na mitologia grega, que é muito genial. Ele pega na mitologia grega vários mitos, né? Tem o mito de Narciso, que depois a gente vai falar, mas o mito de Édipo. Então, qual que é o lance, né? Dentro da família, especialmente na família ocidental. Não que isso também não possa acontecer, por exemplo, numa tribo indígena. É outra discussão, mas também acontece. Mas vamos pegar a família ocidental nossa aqui do Brasil: é um papai, uma mamãe, um filhinho, uma filhinha, sei lá, é uma vovó, uma vovô, um cachorrinho. O bebezinho vai se dar conta de que existe uma mãe e um pai. A tendência é que o menininho rivalize com o pai que era mãe para ele. A menininha rivaliza primeiro com o pai para ter a mãe para ela e no segundo momento ela rivaliza com a mãe para ter o pai para ela. Então percebe, o pai também rivaliza com o filho para ter a mãe. Pô, eu quero minha mulher aí, pô. Só, só, só fica cu, é, cuidando dessa criança, dando de babá. A mãe tipo, vai falar: puta, meu marido não me pega mais. Meu marido, cacete, acha que eu sou só um, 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 um peito cheio de leite. Vamos relembrar quando a gente era namorado. Percebe? Então, esse, vamos chamar de triângulo. Esse triângulo surge, é inevitável. É daí que surge a condição humana. Hum. Então o Nenezinho começa a sacar que tem outro até quando um ele fala pô então eu sou o Paulinho é porque o Nenezinho quando não vinha, ele não sabe que ele é o Paulinho outro nenê cai ele fala, ah, caiu não quem caiu foi o outro você não caiu aí ah, eu sou diferente do outro é você é uma coisa o outro é outro aí o nenê começa a sacar que é o ego então a gente fica replicando essa dinâmica familiar só para sempre, sempre só para sempre só para eternidade é só para eternidade exatamente